Felizmente é precisar de outro eixo, porque olha o barulho que era. Era aqui, ó. Tá vendo? Então ela tá com muita folga. Aí o problema é o seguinte, é precisar de outro eixo. Só que aí vai ter que comprar o eixo. Comprar essa catraca aqui, que é onde vai ir no eixo, porque essa aqui já tá gasta, né? Que é essa catraquinha aqui. Fora isso aí, vai ter que comprar as molas, porque as molas aqui, ó, tudo enferrujado. As molas que segura o cesto. Aí ela tava fazendo isso aqui, ó, batendo na lateral. Olha aqui, ó. Olha como é que tá dentro, cheio de terra. Ó. Cheio de terra mesmo. Olha como é que tá enferrujado. Aqui, ó. Como é que tá isso aqui? Você vê o que vai querer fazer.